E aí galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. Para você que não viu meu outro vídeo, sim, eu iniciei mais seria um desafio, mais para um guia. E o que nós vamos fazer? Nós temos que zerar Dark Souls 2 sem descansar em nenhuma fogueira e sem morrer. Isso, para você que não sabe, claro. Olha aqui, nós temos 0 morte. Para você que não sabe, existem dois anéis no jogo, os anéis ilusórios. E para você obter os dois, você tem que zerar o jogo. Vamos aqui entrar na mansão de Majula, pegar mais um frasco de estos. Então, você tem que zerar o jogo sem morrer, você ganha um. Sem descansar em nenhuma fogueira, você ganha o outro. Se você for ganhar um anel a cada new game, se torna fácil, fácil mesmo. Mas para pegar os dois no mesmo new game é bem difícil, bem difícil. Nós vamos tentar fazer esse procedimento. Aqui tem fragmento de titanita, tochas. Vamos pegar mais um frasco de estos. Deixa eu ver se eu consigo matar aqui essa... Bom, vou usar o meu machado mesmo. Se eu consigo matar essa caveira. Aê. Beleza. Então vamos tentar pegar esse baú. Tentar zerar aqui o jogo sem morrer e sem descansar em nenhuma fogueira. Ganhar os dois anéis no mesmo new game. O mais difícil porque as nossas armas elas se quebram. Vocês podem ver, não sei se vocês conseguem ver, mas o meu machado está quase se quebrando. E aí, ferreiro? Então tá, deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou comprar duas rapieiras dele. Tá bom. Vou reforçar uma rapieira. Fragmento grande de titanita. Vou reforçar aqui um pouco o nosso arco. Vou comprar aqui mais dois fragmentos aqui. Calma aí, reforçar o nosso arco. Fragmento grande, não vou gastar aqui o fragmento grande. Comprar item. Vou comprar aqui esse pó de reparação, que vai ser muito útil para a gente. Vou pegar este outro arco aqui. Por isso que eu comecei com a build de um arco. A gente vai usar bastante um arco, então agora a gente tem dois. Que a gente vai trocar aqui e colocar essa rapieira mais 5. Colocar aqui o anel de lâminas que a gente matou por sur. Vamos estourar aqui umas souls. Pra gente reforçar o nosso personagem. Ver o que dá pra gente reforçar, né?
Tranquilo. Vamos lá. Ver o que dá pra gente reforçar. Deixa eu quero ver. Destreza. Se eu colocar 20 de destreza, resistência vai pra 15 de resistência. Não, muito pouco. 12 de vida. Deixa eu quero ver qual boss que dá pra enfrentar primeiro. Bom, eu vou seguir este caminho aqui. Calma aí, vamos voltar. Eu esqueci de entregar os frascos de estos. Vamos fazer tudo certo, né? Aprimorar frasco. Vamos lá. Enfrentar mais um chefe. Eu acredito que eu não vou saltar lá para derrubar o Dragon's Rider. Vou ter que matar ele na raça mesmo. Porque tem uma grande chance da gente errar o salto, e como a gente precisa não morrer, né? Então vamos, calma, vamos ter que matar ele na raça. Eu quero ver aqui se eu consigo segurar essa cravo. Consigo. Beleza. Pegar aqui o item, mas a gente não vai poder usufruir dele porque a gente não pode sentar na fogueira, né? Tirar esse cara pra cá, ele vai derrubar a gente ali, né? Vem cá. Tira o escudo. Vai, tira o escudo. Morreu. Vamos puxar aqui a alavanca. Era muito mais rápido se eu
Vou trocar para a rapieira, que já está reforçada, né? Era muito mais rápido se eu derrubasse o Dragon's Rider lá, mas não vai dar. Por causa do perigo, né? Então a gente vai lutar aqui na raça mesmo. Esqueci que a rapieira em uma mão ela não tem ataque forte. Tira o escudo. Tá aí. Não deu tempo de trocar a armadura, acabei esquecendo. Vamos conversar aqui com a moça. O que ela tem para nos vender? Nada. Beleza, cadê? Espero que você vai lá, hein, moça. Vamos garantir aqui. Dava pra matar ela aqui e ganhar a chave, mas não vou matar essa NPC. Galera, se vocês ouvirem algum grito de bebê aí, não tem como eu fazer nada. A gente não consegue controlar os bebês. Então minha neném tá lá na sala, está se divertindo lá, gritando. E aí então vai sair no vídeo. Como o Dark Souls não tem pausa, então não tem como eu pausear aqui, galera. Já vou aqui cortar aqui o tempo do elevador, aí eu vou ver o que tá acontecendo lá. Já volto. Então tranquilo, voltando aqui, ó. Como a gente tá usando esse anel que regenera a nossa vida, então o nosso HP já tá lá no alto. Como eu estava falando, fui lá ver o que estava acontecendo. Porque você gravar em casa assim com a sua família, estando... Por isso que eu já gosto de gravar à noite, calma aí. Quase que eu acendi a fogueira, hein, galera. Já gosto de gravar à noite porque estão todos dormindo. Então aí a minha bebê tá acordada e estava brigando lá, hein? Mas esquece essa parte e foca no conteúdo, galera. Vamos tentar fazer os procedimentos certos aqui. Deixa eu me concentrar. Colocar uma pedra de trava aqui. Pegar essas souls.
Acender uma tocha. Vamos lá. Não precisou nem eu abrir a porta. E aí, amigo? Me vende essas 20 aqui. E essas 20 aqui. Vixe, o cara tá bugado, hein? Puxar a alavanca. Descer aqui, eu acho que tem flecha aqui, se eu não me engano. Mais 10 flechas de fogo, muito bom. E o item que eu quero está aqui. Tem mais itens bons. Mais um fragmento de extra. Conseguimos matar o tatu, hein, galera? Isso foi uma cagada. Quero ver, pegamos tudo, pegamos. Vamos lá. Calma.
Beleza. Cortar aqui a corticênio. Vamos lá. Vou cortar o tempo aqui do elevador também. Bom, eu vou fazer algo aqui. Vou entrar e sair do elevador. Aí ele vai descer. Nós vamos pegar carona aqui em cima. Se eu não me engano, é claro. Se eu não me engano, tem um... Se eu não me engano, tem um... pó de reparação aqui, ó. Beleza, muito bom. Tranquilo. Vou cortar o tempo do elevador de volta. Pegar essa Souza aqui. Chegamos na Bastilha. Quase que eu vai acender a fogueira, hein, galera. Vamos nos concentrar pra gente não fazer nenhuma bobeira. Tá aí. Quero ver se não tem uma Souza aqui. Vamos quebrar aqui para pegar uma caveira de facinho. Beleza. Errou! A gente não reforçou a nossa clava. Calma aí.
Galera, não vai dar pra gente cortar aqui pelo atalho, porque a gente não tem a pedra de trava. Então só me resta uma coisa. Sim, galera, eu esqueci, eu não devia ter colocado aquela pedra de trava no... Aquela pedra de trava no cai de ninguém, mas não dá nada. Vamos usar o ossinho. Fazer o que? A gente aproveita e já reforça o nosso personagem, né? Bom, voltando aqui em Majula, né? Quero ver o que a gente vai fazer. Primeira coisa, vou reforçar mais um pouco a nossa arma, porque agora a gente já pegou mais as pedras. Ela já foi para mais 6. Deixa eu ver se dá pra gente reforçar um pouco essa clava. E a gente vai usar bastante essa clava aqui. E eu vou fazer outra coisa aqui rapidamente. Cadê o gato? Vou comprar o anel do gato. Sim, vou descer o posto de Majula, já que não... O posto de Majula tem itens para nós. Então vamos estourar aqui umas souls rapidamente. Tranquilo. E vamos reforçar aqui o nosso personagem. Colocar resistência 20. Vida 18. 10 de estamina. Acho que tá bom. Conversa comigo, mulher. Aprimorar os frascos que a gente pegou. Beleza. Vou fazer uma coisa aqui, hein, galera. Vou quebrar essa rapieira assim, ó. Vou quebrar. Então, no próximo episódio, aí eu vou estar com a rapieira quebrada, só batendo nessa pedra aqui. Depois nós vemos o porquê. Então é isso. Se gostou, clica no joinha para dar força, apesar dos erros aí, mas ainda estamos vivos e não descansamos em nenhuma fogueira. Falou, até a próxima.